E aí, pessoal, beleza? Tudo bem? Eu sou o Claudione Colevatti e nós estamos em mais um De Olho na Letra do canal do Grego Teologia. E hoje é com muita alegria que nós voltamos às nossas gravações. Nós ficamos aí um tempo sem poder gravar devido a esse período de pandemia, mas agora aos poucos nossa vida vai voltando ao normal. Né, Jean? Né, Gui? É isso aí. Estamos de volta. Estamos aí de volta. Vamos deixar todo mundo louco aí com nossos comentários. Aqui nós é igual narrador de futebol, filho. Nós não joga, mas nós falamos um monte de coisa. Bom, a música que será analisada hoje será a canção Jesus em tua presença, do 4x1. Quem pediu foi a Lídia Carvalho. Lídia, demorou, mas chegou, né? Porque faz tempo que você fez esse pedido, mas hoje a gente vai estar analisando aqui. Mas antes, vamos lá para os nossos recados. Pessoal, você aí que nos acompanha, sabe também que nós temos o nosso Instagram, arroba do grego, teologia. Temos também o nosso Facebook, temos também o nosso site, que é o arroba do grego, né, Jean? Isso aí, que é o... .com. Não, arroba não, é só do grego.com. Né? Grego.com. Eu confundo, é tanta arroba que... E também... É porque ele é fazendeiro, gente, ele é com arroba de boi, entendeu? E para quem está nos assistindo agora também pela primeira vez, né, nós temos aqui nos nossos quadros, nosso canal, que é tanto o DG Pan, que é o Gui que toma conta, que está devendo fazer um novo, né, Gui? Vai chegar. Temos também os reviews literários que são realizados pelo Rafa e pelo Gian. Temos também os nossos podcasts também o DG Pop, que são a cada 3 ou 4 meses. E se você não é inscrito no nosso canal, se inscreve, curte aí e compartilhe os nossos vídeos. E se quiser falar com a gente, sugestão para música, sugestão, perguntas para o DG Responde, onde todos nós aqui participamos, pode ir também no nosso e-mail. Como que é o nosso e-mail, Jean? É podcast@dogrego.com. Ou no nosso Instagram, Facebook, fica à vontade. O importante é você vir falar com a gente. Beleza? Então vamos lá então para a nossa análise de hoje. Bom, vamos lá. A música é a que se chama Jesus em Tua Presença. E ela, eu confesso que eu não conheci ela, apesar de ser uma música antiga aí, para quem é cristão há muito mais tempo que eu. Eu conheci o 4x1 em 2006, que é o início da minha conversão. Mas, por exemplo, temos o Rafa aqui, que nasceu em berço, e acho que é anos até do 4x1. Você nasceu no chão? É, nasci. Eu nasci na sucedente. Em São Paulo. Ué, se fosse, você não ensina na minha época, foi parteira. Não foi no hospital, cara. É, pode acontecer. A canção começa assim: Jesus, em tua presença, reunimo-nos aqui. Contemplamos tua face, rendemo-nos a ti. Pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Cara, ela é uma canção. Ela começa muito bem essa parte, né? De Jesus, em tua presença, reunimos aqui. Que nós só nos reunimos pelo que Cristo fez, né? Por isso que nós nos reunimos como igreja. Essa questão de ao contemplar a face, né? E nos rendermos a Deus, é contemplar essa questão da obra que Cristo fez na cruz, né? Que a morte de Cristo é que nos trouxe vida, né? E nos deu completo acesso ao coração do Pai. Claro que aqui, completo acesso ao coração do Pai, eu penso mais no sentido de intimidade, né? Eu penso mais, não de fato, essa questão de ter completo acesso a Deus no fato de conhecer a Deus, mas no fato de ter mais intimidade e agora não ter mais nada que nos separa dele. Tanto que a canção, ela explica depois na estrofe de baixo. Então em Efésios 2, de 1 a 5, fala, né? Mas Deus, que é tão rico em misericórdia e nos amou tanto, que embora estivéssemos mortos por causa dos nossos pecados, Ele nos deu vida juntamente com Cristo. É pela graça que vocês são salvos. Como também em Efésios 2, 6, né? Que aí, ó, a questão de quando trouxe vida pela morte de Cristo, a gente também não pode excluir a questão da ressurreição. É a morte e a ressurreição de Cristo que nos traz vida, porque nós somos nós ressuscitamos juntamente com Cristo. E aí em Efésios 2:6, né, pois ele nos ressuscitou com Cristo e nos fez sentar com ele nos domínios celestiais, porque agora estamos em Cristo Jesus. O que vocês acham dessa primeira parte? Foi interessante também, pode lá em Efésios também vai falar, né, que agora nós estamos adotados como filho, né? Isso dá essa questão da intimidade que você falou, né? Porque antigamente nós éramos criaturas, agora nós somos filhos adotados por meio de Cristo,
é onde nós podemos ter esse acesso a Deus como um pai, onde nós podemos agora orar, falar, conversar com Deus diretamente e não precisa mais de um intermediário físico, né? Onde que o Santo dos Santos já foi rompido o véu, nós temos acesso diretamente a Deus agora, né? É, isso cabe bem essa questão de ter acesso ao coração, né? Essa Sim. questão de intimidade, né? Esse relacionamento mais íntimo. Mais íntimo. Aí a segunda parte fala assim, ó. Que aí eu, por isso que eu falo que ele explica aí embaixo, ó. O véu que separava já não separa mais. A luz que outrora apagada agora brilha e cada dia brilha mais. Só para te adorar e fazer o seu nome grande. E te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui. Então, você vê lá, ele explica que essa questão da intimidade, depois ele explica por quê, porque o véu Sim. que separava. Mateus 27, 50 e 51 fala: então Jesus clamou em alta voz e entregou o seu espírito. Naquele momento, a cortina do santuário do templo se rasgou em duas partes, de cima até embaixo. A terra estremeceu, rochas se partiram. E ali é onde não tem mais, como o Jean explicou, essa questão de nós não precisamos de mais intermediários. Na verdade, nosso intermediário seria Cristo, mas nosso relacionamento com Deus é mais íntimo agora. Nós temos acesso através da oração, não precisamos mais de um sacerdote, né? De um homem. Então, o intermediário não é mais físico, né? Agora é espiritual, né? E acho muito interessante esse versículo, pela questão dele falar, né, que o véu se rasgou de cima para baixo, né? Então, tipo assim, como fosse Deus vindo e rasgado, né? Não que, tipo assim, rasgou. Ele tem esse detalhe de falar de cima para baixo. Acho muito interessante de pensar nisso, né? Acho legal também que fala que essa parte da questão da luz, que na verdade nós estávamos em trevas, né? E não havia não havia luz em nós. E quando nós passamos a crer em Cristo, habita uma luz em nós, né? Nós somos, a própria Bíblia, Cristo nos chama de a luz do mundo, né? Que agora nós somos a luz do mundo. E eu acho legal que Mateus 5, 14, 16 fala, né? Assim brilhe também a luz de vocês diante dos outros, para que vejam as boas obras que vocês fazem e glorifiquem o Pai de vocês que está no céu. É legal essa parte que fala, né? Sobre agora brilha mais. Fala que era apagada essa luz e agora ela brilha mais, devido a esse acesso agora que nós temos ao Pai por meio de Cristo Jesus. E é claro que é o Espírito Santo que habita em nós, né? Cara, a canção é isso. Ela é pequenininha, mas ela traz uma explicação, uma certeza daquilo que, como igreja, nós nos reunimos por quê? Porque Cristo nos deu vida, né? E explica essa questão que não há mais essa separação entre nós e Deus. E como Jean falou, né? Outrora inimigos, agora filhos de Deus por meio de Jesus Cristo. Cara, eu recomendo a canção. Jean, Gui? Sim, com certeza. É incrível como essa canção é pequena, mas ela condensa vários pontos teológicos principais, né? E tá ali falando que a gente vai se reunir para glorificar e exaltar Deus pelo que ele fez e pelo que ele é. Então, você vê, o problema não é canções pequenas, mas sim o conteúdo dela. Ela não fica repetindo, cara. Ela pega, como o Gui falou, o tema central do evangelho, que é Cristo, e canta sobre isso, cara. E só nos resta o quê? Dar louvor a Deus, e por isso que nós nos reunimos, para glorificar e louvar o nosso Deus como ele merece. Beleza? É isso aí, pessoal. Até a próxima. Valeu!